Vamos! E a galera aquecendo. Vamos, cabeção. Vamos! E os caras estão se recolhendo e a gente tá começando um vídeo. Vamos, joia. E aí? Faz assim. Posso mandar soltar a vinheta? Solta a vinheta. Então solta a vinheta. Solta a vinheta. Deixa um oi e... Ei! Equilíbrio é tudo, velho. Deixa, pede o like, porque ele já chamou, o Lipe já chamou a vinheta. Então senta o dedo no like aí, cara. Colabora com o canal do Burgo. Falta pouquinho pros 1000, sabia? Manda o like, curta aí, arrasta pra cima, comenta, posta. É isso aí. E vamos, 0, e vamos coxa, curva Teodora. A curva Teodora. Vamos pular no meio da curva. Então é isso, não esquece. Fica aqui pro jogo. Quer água? Ah, não, que perdeu!
Mangote, mangote. Vamos lá, já foi. Boa, que isso. Vamos. Escanteio, pelo menos escanteio. Tá bom. Dale, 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 oh. Dale, dale, coxa, meu amor. Dale, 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 oh. Dale, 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 oh. Dale, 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 oh. Dale, dale, coxa, meu amor. Ah, que foi isso? Ah, não, manga, não, manga. Assim não, manga. Nosso entretenimento está online. Cobrou rápido, eu nem peguei o lance já. Puta que é o primeiro. Coisa que era boa. Pega a bancarada. Ui, ui. Tá na esquerda, na esquerda. Isso. Vamos, vamos. Ei. Ai, caralho. Por que que perdeu isso? Ai! Ei! Ai, Luizão! Não, Luizão! Assim não, Luizão! Assim não! Porra! Deslocou o ombro essa bola! Deixa a princesa cair! Vai que é nóis, vai que é nóis! Jogando de volta! Rainha de vento? Ah, tem que tocar o rainha só. Rainha de vento. Tem rainha aqui, ó. Rainha de vento. Só pra escutar aqui, ó. Vamos cobrar por lá, o Luizão tá brincando lá no meio. Dá na chuva então, cara. Aí é. Vou pro rainha. Rainha é a camisa do torneio do povo. Sozinho, vai! Sozinho! Ui, ui, ui! Tem rebote, nossa, vamos! Eu achei que tá muito bom! Quase! Nossa, que papo! Porra, gol dos caras!
Daí, daí. Oi, quase, quase. Cheio assim, você tá louco. Essa bola tava levantada, não, esse gol valia. Ah, valia muito. Quase, manga, quase, manga. E o juizão encerrou a partida. E agora a gente vai pros melhores momentos. Ah, segundo tempo. Santo André. Vamos! Oh, bola, bola, bola! Valeu! Errei de mil. Humildinho! Humildinho!
chegamos para dar um gol para o Pedro. Ai! Nós novo! Impedimento! Impedimento! Ô, louco! Aí, ó! Aí, ó! Boa! Ai, ai, ai! É boa, é boa! Quero te dar porrada. É a Atletiba, ô Guto Pereira, me pede que ele dera. Mas que beleza, eu vou matar o corpo desse dia com certeza. Puta que pariu. Calma, calma. Nossa senhora, o azul está mais fechado. Que é isso, seu juiz? Olha, seu juiz. Olha, que é isso, assim. Boa, bandeirinha, boa, bandeirinha. Agora tem que dar uma falta. Autorizou. Vamos pro terceiro. Boa! Boa! Valeu! É o joia do drible! O cara não dá pra pressionar o moleque. Yeah.
tal, é nóis. Pô, louco. Foi boa. Já tem pique, ele aguenta. Vai, Jess! Chuta, mano. Outra tentativa, outra tentativa, vai. Valeu! O Bruno Gomes não é de finalização. Não, é. Bota ele treinar um pouquinho. Instrutor. Ui, ui, ui! Boa! Galera, gostou! Calma, manga! Com gosto! Pequeno que para de cantar! Todo jogo meu perdeu, terceiro campeão, vai pela nossa história e tradição. Tua vida te apoiar, nunca pare de lutar. Curitiba, o maior do Paraná, o que eu sei. Hoje eu vim pro campo bem mais cedo. Aí tinha virado o jogo e agora levou mais um. Ninguém entendeu o lance, ninguém. Loucura! Tá lá. Boa bola! Valeu, Manga! Valeu, Manga! Mas foi quase! Não, sim! Vitor Luiz.
É, cadê o Vitor Luiz agora? Tiraram o cara. E o cara... Quem que vai bater essa falta agora? Tum! Uma super falta no final do jogo. Três na bola. Ai... Fortalecer isso aí, caralho. O time inteiro tá fraco, merda, não era nem pra chegar.